Fala, galera, ligado aí na KL. Hoje estamos aqui na terceira fase do Quinto Elemento. Isso aí pra você que achou, aqueles dois lá sumiram, não estão mais na KL. Tá enganado, hein? Ainda. Estamos aqui firme e forte, gravando lá. E aí, Gabriel? O quê? Gravando o quê? O Quinto Elemento, é claro. Oi, meus amores, prazer. Agora a Barbie da KL, né? Se apresenta aí, faz seu marketing, rede social, segue. Gente, eu tenho raiva dela porque ela já acorda assim, ó. Olha a cara da menina já. Dá vontade de... Gente, isso é 2 horas sem cal, passando o vídeo. Aham, só que não. Só que não. Fala aí, Drica. Fala seu nome, se apresenta. Bom, gente, eu sou a Drica Huffernin, tenho 16 aninhos. Olha a carinha da criança, olha que baby. Gente. Siga no Instagram, Drica Huffernin Oficial, e Facebook, Drica Huffernin. Gabi Boladona, ela que chorou na primeira fase, já tá aqui na terceira, né? Graças a Deus, tô aqui, firme e forte. MC Zingo, gente, que nome chique. Olha, é nóis, mano. Canta que estilo? Putaria. Preparado pra mudança radical de sua vida? Preparado pra estar na mansão com os MCs? Tô preparado. Preparadíssimo. Se Deus quiser, ela vai estar lá, tá ligado? MC Billy, diretamente de Recife, Pernambuco. Ai, Recife, representando aqui, galera. Fala aí, o que significa pra você estar aqui na terceira fase da KL, no início da carreira, tudo? Pô, chegar aqui já é... Já chegamos longe já, estamos de parabéns todo mundo aí, rapaziada. É uma oportunidade única e muito importante na vida da gente e espero que vença o melhor. Se Darvinha. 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 Isso. Desculpa. Foi meio bravo. Acontece. Mas e aí, como tá o coração? Como você tá? Tá preparado? Tá mais preparado a gente tá, né? Estamos trabalhando pra isso. MC Danilinho, ó, já tem um Danilinho, já tem um Tom. Tá chegando MC com o nome aí, hein? O que você canta? Putaria, ostentação? Putaria, ostentação, um pouquinho de cara, né? Ah, canta de tudo. Canta tudo, gente. É cantor. Tem que ser eclético. MC Eloy. MC Eloy, gente. Tem até aqui, ó. Vira. Vou mostrar. Ó. Nossa. Ousado, hein? Vai, canta que estilo hoje? Ostentação, consciente. MC Mavim. MC Mavim. Vem da onde? Taipa, Zona Norte de São Paulo. Olha só, Joana. Chegou aqui que horas? Eu cheguei, era umas 7. Eu exagerei, vai. Mas 8h30. Fala aí, veio da onde? Zona Leste, MC Matarazzo. MC. THS. THS? Eu lembrei. Fala aí, Drica. Bom, quer saber o que dele? Pra gente. Putaria? MC Eriquinho. Eriquinho, é da onde? Sou da Baixada Santista, mas atualmente tô em Guarulhos. Arrasou. E o que você vai cantar pra gente? Ah, uma ostentação malandreada, vou vir jogando no mesmo time ainda. Sou Vitinho ZK. É da onde? Nova Galvão. Já marrento, né? Essa é marrenta. Tá bom. Seja simpático com o público. Você vai pro reality show. Aí o pessoal. Tem que fazer com que as pessoas gostem de você se você vai estar no reality show, querida. Elas gostam. Né? Gosta? Gosto. Fala aí, veio da onde? Diadema. Diadema, aqui perto. É perto? Tá preparado, o coração tá suave? Ah, tá de boca. Juninho Hollenberg, gente. Olha, uns nomes bem... Chiques, né? Gente rica. É rico? Não. Mas vai ser. Vai ser com esse Quinto Elemento. Se Deus quiser, vai ser. Se Deus quiser, vai ser. Se for rico, me passa seu WhatsApp. Não precisa estar rico, não. Tempestade. MC Tempestade. Esse eu lembro. A fiel escudeira dele, a camisa aí. Vai cantar o que hoje aí? Muita putaria. Tá ligado? Pesado. Direto de Cuiabá, Mato Grosso. Vai representar aí pesado. KL Produtora, Granfino Produções. É o bicho, caralho. Meu nome é Anderson. Você vai cantar pra gente hoje, Anderson? Vou cantar pra vocês. O quê? E pra ela, você canta o quê? Nós canta, nós vê, né? Dá uma voltinha só pra ele ver, dá uma voltinha. Aprovada! Hã? Aprovada? Então, né? Você, nem precisa falar nada. MC GDS. MC? GDS. Vem na onde? São Paulo. Gostou também? Ele já conversou, ele tá com tentação, não é? É. Você com ele, ó, moleque, manda bem. MC Pelé. Do campo pro funk. Eu da onde? Em Budas Artes. Em Budas Artes, ó. Rolezinho também, hein? Agora vem cá. Já que a gente tá falando de Pelé, de gente estranha. Gente estranha. O Pelé e o Tique, gente. Sabe por que o nome dele é Tique? Porque ele tem um tique nervoso. Faz aí, seu Tique. Tá ligado, né? Nós é MC do creme, hein? Só pra passar a visão aí. Do creme, MC do leite, tá? É a leite. Creme, quero de leite. Minha namorada. Ah, o sonho de consumo. Então canta de tudo. Canta tudo. Canta o que precisar. Esse daqui se acha. Esse daqui não vou entrevistar, não, porque ele é um perigo. Olha esse menino. Não se acha, não.
Olha ele todo estiloso, chega aí pra câmera, vem pra cá, rapaz. É, MC Nando. Aí. MC Bian. MC Bian, vai cantar o quê? Vou cantar uma putaria minha. Putaria. Então, putaria tá reinando aqui, como sempre. É Sati. De? Da onde? Da Marconi, baile de favela. Aí é bom, hein? Ah, meu... uma palhinha. Só pra eles verem como ele canta, gente. Não, juro. Dá uma palhinha. Pode mandar? Claro, cantando aqui, ó. Filmando, olhando pra ela, então, ó. Ah, eu fico tô atrapalhando. Com tesão toda vez que eu te vejo. Nossa! Corpinho, violão. Despertou o meu desejo na minha mente. Eu te pego, te envergo em pensamento. Quem é essa menina de vermelho? Eu vim pro baile só pra ver ela. Rebolando até o chão. Usado de gabana. Cara, ela tem grana pra gastar. Ela também usa Louis Vuitton. Desse jeito vai dar ruim, hein? Ela veio com atitude, gente. Conta pra gente aí como é que foi. Atitude, como sempre. Como Fedri, né? A Gabi boladona, ela não existe mais. Existe a Gabi chorona. Gente, é muita emoção. Eu não. Eu já chorei na primeira, eu não chorei na segunda, porque eu acho que eu usei alguma coisa, não sei. Deus deu comigo. Mas hoje foi muita emoção. Não dá. Como é que foi olhar entrar... Olhar nos olhos do meu futuro patrão. É, então, como é que foi? Ela como é que direta. Foi? Peraí, deixa eu pegar um balde ali. Como é que foi? Cara, ele é muito verdadeiro. A gente vê muita verdade. Quando tem uma troca de verdade, acontece isso. Choro. É isso aí, sucesso. Uhul! Arrasou, mas que gata. Soma, Gabi boladona, Gabi chorona. Tô nem aí. Nervoso? Um pouco, né? Dá um toca, certo toca, nervosismo. Ó, como é que foi lá? Suado, tô quase me cagando aqui. Como é que foi encarar o chefe lá? Mas ele não chorou. Foi da hora, uma experiência boa. Foi boa. Foi bom, gostei. Confiante. Deu mais gás aí pra próxima fase? Preparado. É, tem que se preparar, né? Que cada vez vai ficando mais difícil, né? Acha que passou? Deu tudo certo? Ah, não sei. Eu tenho confiança, né? Deu tudo certo. Então, boa sorte. A gente espera lá na mansão. Quarta fase, tamo aí. É nóis. Quando tu entrou pra fazer lá o negócio do concurso que tu viu o chefe sendo jurado? Faz medo não, sonhei. Eu nasci pra isso, né? Então foi preparado. Olha só. Gostei da resposta. Você tem confiança. Com certeza, com certeza. Eu vim, cheguei até aqui e não foi pro um. Foi pra casa, não foi à toa. Não foi à toa, não. Deu pra ouvir? Deu, a rua toda parou aqui pra te ouvir. Ó, da hora. Mandou bem aí. E aí, como foi estar de frente com o chefe? Ah, então, eu imaginava que eu um pouco mais nervoso, sei lá. Achou de boa? Sério? De boa, tranquilo. Ah, então tá bom. Tá confiante? Tá confiante. Você já chegou com presente. Vai encontrar a gente na quarta fase? Vai encontrar a gente na quarta fase? Em Deus. Então tá bom. Pé firme no chão. Estamos à espera. Tá bom, obrigado. Falou. Boa sorte. Mil grau, quando tu viu o futuro e possível chefe. É, lá sendo jurado. Dá um nervosismo, né? Querendo ou não, vai dar aquele nervosismo, mas vamos na luta, se Deus permitir, se ele Você quiser. Você veio preparado? Ensaiou pra estar aqui? Ensaiei então, pra estar aqui. Então não tem que se preocupar, tá tudo certo. Deixamos na torcida. Beleza? Isso aí. Beleza. Formou. Tamo junto. Pra ser sincero, eu nem sei o que aconteceu lá dentro. Por quê? Tô muito nervoso. Nossa, mas deu tudo certo? Deu, graças a Deus. Conseguiu acho cantar? Que eu fui bem. Não atrapalhou muito? Não. Não como errei. Como foi ficar de frente com o seu... Se tudo der certo, futuro? Ah, pressão, né? Tem que agradar ao máximo, porque é bem disputado, tem bastante concorrente bom. Então tem que dar o melhor.
tá ligado? Que é isso aí que vai te aguardar, né? Se você passar. É. Tô preparado. É o chefinho? Tô preparado. E aí, me conta, como foi lá dentro? Bom. Foi bom? Primeira pessoa que você falou, foi muito bom. Pelo jeito. Deu nervosismo? O coração não ficou. Foi suave. Foi suave? Então tá bom. E o que você espera daqui pra frente? Ah, progresso, tudo. Tá mudando alguma coisa na sua vida, projeto, dos seus elementos? Bastante. Ganhando bastante experiência. Bastante. Sendo bom, então. Então tá bom. Então eu espero te ver na quarta fase. É nóis? É nóis. Coração acelerado. Como foi ficar na frente do futuro chefe, se tudo der certo? Se tudo der certo, aí tá na mão de Deus. E ele... Tempestade. E aí, como é que foi lá? Tranquilo, tranquilo. Normalmente sempre tem um grande nervosismo, né? Atenção, canta uma, né? Música sua e uma outra do Pikachu. Isso, uma música do Pikachu, que eu curto pra caramba também, moleque. Entendeu? Arrasou. E como foi? Tá lá dentro? Bom, é, cada audição, uma coisa diferente, surpreendendo. Tá levando experiência pra vida, isso, né? Claro. Tá preparado então? Opa, preparado, se Deus quiser. Não, tamo junto. Esperamos você na quarta fase. Deus quiser, toma aí já. Se eu mandei mal aí, ó, eu tentei, dei dar meu esforço ali, ó. Foi da hora, daquele jeito. Ó, tá. Mas você tá confiante? Ah, sempre tem que estar, né? Então tá bom. Vem então, Deus e... se der tudo certo, espera na quarta fase. A gente vai esperar, você vai ver. Então fechou. É nóis. Só a gente se vê. E aí, rapaz, todo no estilo, você mandou bem lá? Mandou bem lá, como que foi? Foi tranquilo? Tava muita atenção, levando nervosismo uma boa. De lei, né? Tava mais tranquilo do que na segunda fase, agora foi mais tenso pro seu... Todo mundo acha, né? Ah não, já tá na terceira, já teve duas, então tá bem mais tranquilo. Mas aí que vai piorando, lá, porque tá indo pra final, é, gente. É, só tá ficando gente boa agora. É cada vez a disputa fica mais ferrada. Demorou então, mano. Boa sorte. Então é isso. Espero te ver lá na quarta fase. É isso, boa sorte, viu? Gostei pra caramba, foi melhor do que as outras vezes. É? Sério? Veio mais preparado, você achou? Ah, eu acho que sim. Fui mais preparado, consegui chegar no ponto que eu queria. Ai, foi legal, foi legal. Como tá sendo participar desse projeto tão grandioso? É muito bom, né? Porque é uma grande vitrine aí pra gente, né? Tá mostrando nosso trampo aí. A gente tá parado aí sem um canal forte. Sim. Mas com essa ajuda aí a gente consegue expandir nossos negócios aí. E aí, como é que foi lá? Ah, nervoso do caramba, eu nunca imaginei que ia ficar tão nervoso assim. Acho que nunca imaginou também que ia chegar nessa fase. Nervoso, né? Por causa do Emerson lá ou porque tá com a loura aqui do lado? Oh, meu Deus! E aí, como é que foi lá? De boa na lagoa? Eu já tô tranquilo, acostumado, ele é experiente. Ficou de boa com o Emerson lá? Tranquilão. Gente boa, Emerson. Ó. Meu xará chegando aqui, de Goiânia, passou 14 horas no ônibus, vai sair daqui, vai pra rodoviária, vai passar 14 horas de volta pra Goiânia. Como é que foi lá? Bom, fiquei meio nervoso, né? Cheguei lá, só o Emerson, o chefe lá de frente. Ficou nervoso? Um pouquinho, mas saiu de boa. Foi tranquilo? É isso aí, que vem a próxima fase. Amém. Valeu. Tá aí. Então, o que
você achou da experiência lá dentro? Foi uma experiência única, foi uma oportunidade para poder apresentar a música de hoje, né? Tem outras músicas também, quem quiser conhecer as músicas do Arquiteto do Amor, acessa lá, arquitetodoamor.com, é meu site. Caraca, neguinho, que bagulho doido, mané, tá maluco? É isso aí, galera. Já tá anoitecendo, né? Exatamente, ainda estamos aqui. Chegamos aqui, era de manhãzinha, tava aqui, tá só agora, ó. Isso, mas tá só estamos encerrando já o primeiro dia aí. O primeiro dia da terceira fase acabou. Isso aí, gente. Hoje, amanhã tem mais aí 50 concorrentes, né? Isso, já foram 50 hoje. Vários talentos hoje que encararam aí o chefe amanhã. Só menino bom. E meninas, né? Porque tinham poucas, mas tinha meninas. Também estavam aí representando. Isso aí. Vamos ver como é que vai ser amanhã. Espero que vocês tenham gostado. Exatamente. Fiquem ligados aí. Aqui no segundo dia da terceira fase do Quinto Elemento. Oi, meus amores! Voltamos aqui, a rua está lotada! Hoje está mais cheio do que ontem. Isso aqui são capinhas. Um, dois, meia. Da KL Produtora, do Quinto Elemento, que eles estão distribuindo aí pro pessoal. Não vai. Tô aqui com a MC Brisa, ela vai contar um pouquinho como é que tá as emoções, o que ela tá esperando dessa fase. E aí? Ah, eu vou falar pra você, a ansiedade bateu muito forte. De saber que chegou o dia, que é agora. Que eu vou lá e vou cantar novamente, sabe se passei ou não. E de tanta ansiedade eu tô aqui nem dormi, não consegui dormir direito à noite. De tanta ansiedade pra saber se eu passei pra próxima fase ou não. Espero muito, muito progresso, espero crescer muito, sabe? E mostrar também que não é só por dinheiro que a gente tá aqui, né? Pelo nosso talento também. O Emerson. Chefinho! Ele falou que não ia ser jurado hoje, não, tava me enganando. É, enganou a gente. Eu creio aí que vai dar tudo certo. Se vocês quiserem, toma aí de volta. Ah, então tá bom. Então, boa sorte pra você na quarta fase. A gente aguarda lá, né? É nóis. Fechou? Como todas as vezes, eu acho que fiz o meu trabalho, desenrolei como eu desenrolo em cima do palco. Tá ficando cada vez mais preparado. Então tá bom. Nossa, e o que você cantou lá dentro? Foi funk, putaria, ostentação? Não, que eu cantei ostentaria. Sentaria, ó. Sentaria. Nova moda. É uma mistura de sentação. É, isso aí. É isso aí, ó. E aí, o que você achou de ficar na frente do chefe? Ah, ficar ali meio opressivo. Mas deu tudo certo, acho que... Na hora desenrola, né? Desenrola, uma pessoa brilhante. Tem que saber fazer, quem sabe faz ao vivo. E o que você tá achando de todo o projeto? Ô, meu mano, tem nem o que falar. Desculpa até aí, desculpa até da palavra que foi dita. Mas não tem nem o que falar. A estrutura que ele tá dando pra gente aí... A atenção, a oportunidade, não tem palavras pra descrever o que ele tá fazendo aí, mas não tem palavra mesmo. E o mais engraçado de tudo isso, tá todo mundo atrás do mesmo objetivo, realizar o seu sonho. E a KL tá proporcionando isso com o projeto Quinto Elemento. E a galera aqui na rivalidade não é um querendo derrubar o outro, não, é tudo amigo. Todo mundo rimando na hora, todo mundo mostrando.
profissional aqui, que tá aqui pra competir, mas todo mundo amigo, todo mundo numa boa. Tá super gostoso o ambiente aqui. Então quer saber mais? Fica ligadinho aqui, hein? Deus quiser, como foi ficar na frente do Emerson? Ah, dá pra apanhar o patrão, né? Dá um pouquinho de nervosismo, mas se Deus quiser vai dar tudo certo. Me fala aí, o que, que vocês cantaram lá? Foi melody, foi putaria? Duplo sentido, uma putaria. Duplo sentido? Sentido? É. Ah, que bacana! E aí, como que foi? Foi do nervosismo total, mas acho que eu acredito que vai dar tudo certo. Sim. E é isso aí, tão confiante. Controlou o nervosismo? Um pouco, eu acho que lá atrapalhou um pouco pra alcançar as notas, mas acho que deu tudo certo. Ah, mas deu uma desenrolada, mas foi tudo certo. Deu tudo certo, vamos. Quem tá aqui? Ela tá em todas as audições, a gente vai lá entrevistar ela, encher o saco dela desde o primeiro dia. Ai, olha que lindo. A gente pegou ela lá na fila. Cabelo. E eu amo. Já veio pra parar tudo, né? E ó, ela veio aqui, gente. Ela tá doente, viu? Ela não tá bem, não. Ela veio do hospital. Tá aqui pra, né? Ai, graças a Deus. E se Deus quiser e Ele quer, vai dar tudo certo, gente. Vai, já deu tudo certo. Você não tá aqui à toa, não. Pois é. Não era nem pra mim estar aqui hoje, gente. Era pra mim estar... Gente, ela veio do hospital. Pra mim estar de cama. Era pra estar repousando e tá aqui, ó. O que as pessoas não fazem por um sonho? Tá vendo? Pois é. Quem quer faz acontecer. Como não se emocionar quando a gente fala do sonho, da família, da luta? Gente, eu gostei tanto. Fala de onde você veio. Eu vim de Cariacica, no Espírito Santo. Tô há 2 meses aqui em São Paulo. Vim sozinha com Malicuia. Graças a Deus, consegui uma oportunidade de trabalhar e tô aí. Tá se virando aqui pra buscar o sonho. Nossa, as mulheres são com as histórias tão bonitas, gente. Não, tem cada história aqui. MC Valê, diretamente de Porto Alegre, lembrando. Olha só, você veio só por causa do concurso? Só por causa do concurso, com certeza. Não. Como você fez pra chegar aqui? Avião. Ah, então não demorou tanto, né? Não, ela foi uma hora e vinte. Mais tranquilinho. Mas aí, o que você cantou lá dentro? Cantei uma música internacional do Justin Bieber, se chama Sorry. Posso mandar uma palhinha? Primeiro que cantou internacional aqui. Claro que pode. Is it too late now to say sorry? Because I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yet I know that I've let you down. Is it too late to say sorry now? Ai, que lindo!